São os médicos da alma. O coronavírus está a atingir os países mais pobres, está a afetar as pessoas mais vulneráveis. Também os sacerdotes e as religiosas estão a ficar sem os poucos recursos que tinham, mas têm de continuar a apoiar os mais idosos e os doentes, a enterrar os mortos, a consolar os vivos. Ajude estes médicos da alma para que possam continuar a ajudar quem mais deles precisa. Faça um donativo. Eles precisam de si.